Olá, sou o Dr. Alexandre Amato, cirurgião vascular do Instituto Amato, e hoje vou falar sobre a técnica ANOX para aplicação de vasinhos. Então, é uma técnica de sedação consciente para diminuir a sensação de dor e de medo de agulha no tratamento dos vasinhos, na escleroterapia. A gente vem buscando há muito tempo a minimização de qualquer sentimento de dor ou de incômodo no tratamento. Então, o laser foi o primeiro passo para diminuir esses medos. Então, o laser não utiliza agulhas, a gente já diminui essa sensação. Por mais que o laser seja suportável, ainda há uma sensação incômoda. Então, hoje nós buscamos e fazemos a sedação consciente com óxido nitroso, que é o chamado gás do riso. É um gás que tem uma rápida absorção, uma rápida eliminação, então ele atinge o efeito de sedação consciente bem rápido e logo após a gente parar com o uso do gás, a pessoa volta ao normal rapidamente. É uma técnica bem segura que mantém o tratamento de forma perfeitamente suportável, acordado, então não há necessidade de chegar à sedação completa, a dormir durante o procedimento. Então, essa sedação mantém uma consciência e minimiza todo o estresse envolvido. Então, utilizando todas essas técnicas, o laser, a sedação consciente com óxido nitroso, que é a técnica ANOX, a crioanestesia, que é a anestesia pelo frio, então a gente solta um ar gelado, bem frio, no local da aplicação. Com tudo isso, a gente atinge o objetivo final, que é o tratamento dos vasinhos, as telangiectasias estéticas, que incomodam bastante as mulheres, sem a dor e sem o medo de agulha. Então, se você já tinha evitado fazer esse tratamento no passado por causa ou da dor ou do medo de agulha, saiba que hoje existe a técnica ANOX para auxiliar o tratamento estético dos vasinhos. Gostou do nosso vídeo? Se inscreva no nosso canal, deixe seu like, deixe também um comentário, eu vou responder. E ative o sininho para receber as notificações. Até a próxima!